Se você fala que não tem como reverter aquilo, não vai ter como ser revertido. Quem está aí, diga glória. Porque eu posso falar com propriedade de depressão que a minha esposa passou pelo processo. Eu vi ela dominada pelos remédios e eu dizia: não aceito isso aí, filha. E oração foi bom, mas não resolveu o problema. Porque tem gente, e aí eu volto nos bárbaros, porque eles foram humanos. Não adianta você voar na igreja e em casa, ai, o pastor acabou de falar aqui na igreja é a diaconisa, o presbítero. Na minha casa é minha esposa, é minha filha. Quem está entendendo, diga glória a Deus. Porque na sua casa, a sua casa é a sua primeira igreja. Aleluia. Se você não for humano lá, não adianta ser humano aqui. Se você é um bom obreiro aqui, uma boa obreira, você precisa ser um bom marido, uma boa esposa lá. Se você é um grande filho aqui, você precisa continuar sendo um bom filho e filha lá na sua casa. E Paulo está contribuindo. Eu já vou terminar, porque não passou o horário, então eu vou. Meu Deus. Aí Paulo está contribuindo com a fogueira. Quem está aí, diga glória. Pergunta para esse irmão do seu lado, como profeta e profetiza: você está contribuindo com a fogueira? Ou você só está sendo aquecido por ela? Tem gente que só quer usufruir daquilo que os outros pagam preço. Aleluia. A fogueira está acesa, eu vou entrar aqui e vou desfrutar. O problema não é a fogueira estar acesa, o problema é se a fogueira está acesa em você. Porque a fogueira que o Espírito acende, ninguém apaga. Aleluia. O problema é se você parar de colocar graveto e feixe de lenha, se você vai continuar aceso. Porque tem luta que vem para o ímpio, mas vem para o justo. E o que é que vai manter você de pé? Lenha colocada na fogueira. E eu termino. Paulo pega o seu feixe. Eu preciso contribuir. E quando ele joga o feixe, a Bíblia diz que o fogo da fogueira começa a queimar os gravetos. Está queimando, está ali. Está consumindo os gravetos. E aí uma vírgula sai do meio e pica Paulo. Porque víbora não aguenta fogo. Só que enquanto ela não caiu no fogo, ela estava escondidinha nos gravetos. Enquanto não tiver fogo dentro de você, a sua volta pode estar cercado de víboras que não se revelam, porque falta o quê? Fogo. Oh my God, Jesus. Eu estou sentindo ele aqui. Porque quando tiver fogo na sua alma, todo aquele que estiver embutido como víbora vai ter que se revelar, mesmo que te traga dano. Porque quando a víbora pica Paulo, os bárbaros se preocupam.
Esse homem deve dever a justiça, porque sobreviveu ao mar, ao naufrágio. Ele deve ser assassino, porque fugiu do mar, não morreu. Agora entra aqui em uma víbora ou pica. Então vai acontecer duas coisas: ou ele vai inchar, ou ele vai morrer. E os bárbaros estão esperando Paulo inchar ou Paulo morrer. Oh my God, Jesus. Ou ele vai inchar, ou ele vai morrer. Glória a Deus. Por que os bárbaros estão dizendo isso? Porque eles cansaram de ver gente ser picado por víbora e inchar ou morrer. Só que eles não entenderam que quem Deus colocou na ilha de Malta é diferente. Tem gente que ainda não entendeu quem é você no mundo espiritual. Tem gente que ainda não entendeu a sua importância dentro desta cidade e da cidade que você mora. Tem gente que ainda não entendeu a sua importância lá na vizinhança da sua casa. Tem gente que ainda não entendeu a sua importância lá onde você trabalha. Vai morrer ou vai inchar? Vai inchar ou vai morrer? Quanto mais fogo você coloca, mais víbora vai aparecer. Vai aparecer víbora que come na sua mesa. Vai. E ela estava escondidinha nos gravetos. Mas quando ela foi tocada por fogo, ela disse: eu preciso dar jeito de quem está pondo lenha na fogueira. Eu preciso parar quem está colocando fogo na fogueira. Porque é assim: quem não tem fogo vai tentar picar você. Quem não tem fogo na alma vai tentar arrumar um negocinho contra você para tentar jogar no ventilador. Cantar labacebe que agnasce. E o céu me trouxe aqui para dizer: para de se preocupar com a sua reputação, porque eu conheço o seu caráter. Para de se preocupar com o que estão falando. Quando parar de falar, aí que você tem que se preocupar. Quando pararem de falar, aí que você vai ter que se preocupar. Está falando? É porque tem fogo. Está falando? É porque ainda tem unção. Está falando? É porque você ainda faz a diferença. A Bíblia diz que Paulo sacode o réptil e ele cai. E eles estão dizendo: vai inchar ou vai morrer? Vai inchar ou vai morrer? Só que o que me chama a atenção, para me terminar, mas eles esperavam que ele viesse inchar ou cair morto. De repente, tem gente que é tão víbora que ele exala o seu veneno e ele sai de perto e fica esperando: vai inchar ou vai morrer? Vai parar? Vai parar de exercer ou vai desviar? Porque é fogo de palha. E aí começa a nomear, sabe? Só que o céu está dizendo: eu te levantei para dar destino.
Eu te levantei para você marcar pessoas. Eu te levantei para você abraçar pessoas. Eu te levantei para que você levante os caídos. Aí o texto termina dizendo: mas depois de muito esperar, porque tem gente que lança o seu veneno como víbora e fica esperando. Tem gente que está esperando a minha queda há 26 anos. Quantos anos o senhor tem de conversão? 20 anos. 20 anos. Tem gente que está esperando a queda dele há 20 anos. Quantos anos, meu pastor? Tem gente que está esperando a queda dele há 11 anos. Quantos anos? 13. 18 anos. Tem gente esperando a queda dela há 18 anos. Quantos anos? 18 anos. 19. Tem gente que está esperando o tempo que você se converteu, dizendo: agora para, agora incha, agora para, agora desiste, agora morre. Só que eles não sabem que além de você manter outras fogueiras, você tem uma fogueira dentro de você. Paulo está contribuindo com a fogueira, mas ele tem fogo. Porque a gente só pode dar o que a gente tem. Sim. Só pode dar o que a gente tem. E ele está colocando graveto, ele está colocando feixe de lenha, porque ele tem fogo na alma. Paulo não é um eloquente, mas ele tem fogo na alma. Paulo é mestre, mas tem fogo na alma. Juivos na gaia série calamaia. Uibi condorosebe que tem gente que vai morrer esperando você cair, porque você não vai cair. Você não vai cair. Você não vai desistir. Tem um ditado popular que diz que o feitiço vai virar contra o feitiço. Descansa. Isso não é macumba não, isso não é oração contrária não, isso não é feitiçaria. O que planta contra você vai voltar contra quem está plantando. Guarde isso. Aí o texto, vendo que nenhum mal lhe sucedia, mudando de parecer, porque o fogo vai fazer pessoas mudar de parecer. Sabe aquele que fica assim: ô amiga, ô amigo. Quando o fogo vai aumentando o nível na sua vida, você vai começar a ver o parecer do semblante dele. Tem gente que vai se alegrar com as suas vitórias e conquistas. Tem gente que vai ficar encapetado com aquilo que Deus vai fazer com você. Não acontece, apóstolo. Paga para ver, ué. Você está achando que todo mundo que te dá tapinha está torcendo por você? Tem gente que está dando tapinha dizendo: já abri a cova. Tem gente que dá um tapinha e diz: vamos ver se vai mesmo. E aí eles vendo que Paulo não morre, eles dizem: esse homem deve ser um Deus, em letra minúscula. Aleluia! Vamos tentar idolatrar agora. Eles tentam, mas agora o que eles vão fazer? Vão atribuir a Paulo aquilo que Deus faz. Quando Deus começar a te usar, não deixe as pessoas te idolatrarem. Meu Deus! Não, se ele não for no culto, eu também não vou. Idolatria. Se o fulano chegar lá para cantar, eu também não vou. Idolatria. Fogo nele. Então, quando Deus começar a te usar,
receber glória que é de Deus para você. Meu Deus. A glória é dele, a majestade é dele. E quanto mais você reconhecer que é dele, mais ele te usa. Sim, glória. Mais ele te usa. Aleluia. Esse homem deve ser um Deus, porque todos que nós vimos ser picado, morreu ou ficou inchado. Só que nós não somos todo mundo. Você não é todo mundo. Você é único. Aleluia. O seu DNA é único. A sua digital é única. Aleluia. Podem esperar o tempo que for, não vão ver você retroceder. Não vão ver você andar para trás. Você vai andar para frente. Você vai viver, como Paulo disse, de glória em glória. Glória a Deus, aleluia. Termino. O naufrágio não parou Paulo. A víbora não parou Paulo. O atribuir Paulo a qualificação de ser um Deus não parou Paulo. É Deus dizendo para a gente aqui: você não está passando nada comparado a pessoas que estão passando coisas piores. Então suporte. Você não está passando nada no nível de víboras que outros estão passando. Essa víbora, se você olhar com ela com o olhar de homem de Deus, de mulher de Deus, ela não vai suportar. Eu fui pregar em Apucarana há uns 15 dias atrás. E quando eu cheguei, desci do carro, estacionei o carro e fui em direção à igreja, o capeta pegou um senhor de muleta. E ele começou a me atacar, me gritar lá. Eu disse: deve ser com outro irmão lá. E eu, prudente, mandei os irmãos entrar para a igreja e fiquei por último. Mas o homem estava possuído. E o céu falou assim para mim: ó, se você olhar para ele, os demônios vão estremecer. Mas eu fiquei meio assustado com o movimento que aconteceu. E para não causar escândalo lá na igreja, ele passou e me deu um empurrão. E eu quietinho, eu falei: Senhor, tem misericórdia. E os irmãos preocupados disseram: não, isso, eu digo, fica calmo. É o nível da unção. Atrai gente boa, atrai gente ruim e atrai capeta. Quem está aí, diga glória. A unção atrai coisa boa, coisa ruim, atrai capeta. É por isso que nem todo mundo quer unção. Eu não quero pouco, eu quero é muito. Eu não estou preocupado com gente ruim, nem com gente boa e nem com capeta. Se coloca sobre os pés. Os obreiros